E a gente segue falando de cultura. O centenário da Semana de Arte Moderna de 22 começa a ser comemorado agora. Pois é, a reunião de artistas em São Paulo foi um marco histórico que trouxe novos ares e inspirações para a cultura brasileira. Uma semana de escândalos literários e artísticos capaz de meter os estribos na barriga da burguesia paulista. Foi assim que Di Cavalcanti explicou o que seria a Semana de 22. Di Cavalcanti era muito bom de bravata, né? Ele era um sujeito muito divertido. Essa ideia de que a semana, de que os modernistas representavam uma oposição frontal e a burguesia, enfim, de certa forma havia um pouco isso, mas é preciso lembrar que boa parte dos participantes da semana e depois do movimento modernista tinham origem nas elites, né? Que a própria semana foi patrocinada pelo Paulo Prado e por setores da elite paulista, no Teatro Municipal, né? Que era quase que o teatro do Partido Republicano, né? Di Cavalcanti se juntou a Mário e Oswald de Andrade, Graça Aranha, Vitor Brecheret, Anita Malfatti e outros artistas da época, e decidiu que era hora de lançar o Brasil em novas referências de arte e cultura. A ênfase no popular, a ênfase na cor brasileira, a ênfase na temática, focalizando o brasileiro. Naquele ano, 1922, o Brasil comemorava o centenário da independência de Portugal. Mas na arte e na sociedade, ainda imperava uma cara de Europa em tudo. Quer dizer, uma valorização do nacional. Então ocorre não apenas o desejo de rompimento, a europeização vigente, mas um desejo de afirmação nacional. A proposta dos modernistas era abrasileirar as artes plásticas, a literatura e a música. Mas nem todos gostaram. Houve reações. Monteiro Lobato, por exemplo, classificou as obras de Anita Malfatti como paranoia. Parte da plateia reunida no Teatro Municipal de São Paulo vaiava o que não entendia. Houve, durante a semana, vaias, vários episódios de vaias, de gracinhas da plateia. Teve até briga de física, vamos brigar lá fora, esse tipo de coisa. Hoje, quase um século depois da Semana de 22, novas formas de arte ainda provocam polêmica e estranhamento. E que bom que isso acontece, porque quando alguém olha uma instalação ou uma pintura, por exemplo, e pensa, ah, até eu faria isso, é aí que a arte nos toca. Reação das pessoas à ideia de que, ah, mas isso eu também faço, em vez de desqualificar a arte, na verdade, eu qualifico o ser humano como potencial artista, porque todos nós temos como impulso humano alguma coisa que nos leva à arte. Então vamos comemorar a arte. As homenagens à Semana de 22 começam este ano no Museu de Arte Moderna de São Paulo. Humana, na verdade, está antecipando as reflexões e discussões sobre a Semana de 22, que ocorreriam, né, no centenário de 1922 até 2022. Então, esse ano de 21, o MAM tem uma programação intensa sobre a semana. Inauguraremos agora, no dia 10 de abril, uma exposição chamada Desafios da Modernidade. No segundo semestre, que a gente abre uma exposição curada por Aracy Amaral e Regina Teixeira de Barros, chamada Moderno Onde, Moderno Quando, que vai nos vai contribuir para a reflexão sobre o que de fato foi o modernismo, aonde ele aconteceu, será que ele aconteceu só em São Paulo? E sem dúvida a exposição tenta buscar ampliar justamente a compreensão do que foi o modernismo no Brasil.